mexendo o cabelo agora. Aí, ó. Faixa roxa é um nível que dá pra dar aula, pois é. Também tá molhando, deixa eu comer escovinha. Deixa eu comer, né? Parece um negocinho aqui pra frente. Esse é faixa roxa é um nível que dá pra dar aula, pois não. Eu falei mesmo. Por isso que eu te falei naquele novo negócio que eu tô pensando em montar com esses guris novos. Pô, eu tinha que tinha, não precisa fazer mal. Ah, mas eu fico focado. Nossa, Edilson. Aqui pra nós, pra lá. Isso. Vai girando. Aê, flamenguista. Esse daí tu gira, tá? Gira pra lá, tá? Pra lá. Isso. Aí, devagarinho. Aí.